e acaba arrumando a casa ali atrás. Opa, que beleza! A posição é boa. Recebeu em boa posição. Está lá na área. Conseguiu afastar o perigo. Abriu o jogo pela ponta. Mandou a bola ali pela esquerda. Ele continua progredindo apesar da marcação. Ele procura o espaço para cruzar. Está em boa posição. Ele tentou o cruzamento, mas não pegou legal e errou. Eduardo. Arthur. Jô. Preparou. Decidiu jogar pela ponta. A metida de bola pela direita. Jô. Jô. Acabaram perdendo a chance porque demoraram demais para finalizar. Chegou na marcação e recuperou a bola. Isso que eu gosto, muita movimentação no campo de ataque, os jogadores centralizados abrindo pelas pontas, invertendo, é por aí, Milton. E você parece empolgadaço com a ideia, hein, Mauro? É o futebol, pra mim é assim, Milton, e cada vez mais, você não pode ter um poste fixo, a não ser que você seja um gênio e já não tem tantos gênios assim. Você tem que criar alternativas, opções pra confundir a marcação e dar opção pro seu time. Meteu a bola ali na ponta. Enganou a defesa. Abriu o jogo pela ponta. Jô. Meteu a bola ali na ponta. Início de jogo. Vamos ver qual dos times vai conseguir.